Oi, meus amores, o vídeo de hoje vai ser respondendo uma tag. Na verdade, eu adoro fazer esse tipo de vídeo e eu não sei por que já tem tanto tempo que eu não gravo nenhuma tag pra vocês. Eu acho que esse tipo de vídeo nos aproxima muito, porque vocês podem conhecer um pouquinho mais a meu respeito. A tag do vídeo de hoje vai ser Assumindo os Cachos. Tem muitas pessoas que me perguntam: Carla, você tá fazendo transição? Que cabelo é esse? Me conta tudo. Então, deixa eu responder as perguntinhas que com certeza você vai entender. A primeira pergunta é: por que você decidiu parar com as químicas e o que te levou a assumir os cabelos naturais? Na verdade, eu não tenho química no meu cabelo a não ser coloração. Eu faço apenas a minha coloração, tá? Eu não tenho progressiva, relaxamento, nada disso. O meu cabelo, para quem não sabe, ele é ondulado. Quando ele tá bem curtinho, ele fica extremamente liso. Mas quando ele vai crescendo, ele vai fazendo aquelas ondas bem largas, aquelas marcações. Então, quando eu quero ele lisinho, atualmente com cabelo desse tamanho, eu só bato um secador rapidinho e ele já fica bem lisinho. Agora, se eu quiser ele um pouco mais ondulado, mais armado, com volume ou com alguns cachos, basta eu fazer uma finalização, utilizar um ativador de cachos, uma boa gelatina, que fica com aquele volume bem legal que eu também adoro. Número 2, está com quanto tempo de cabelo natural? Então, já foi respondida na primeira pergunta, eu não tenho química no meu cabelo, exceto a coloração. Quando ele vai crescendo, mais ondulado, cacheado, mais volumoso meu cabelo vai ficando. Terceira, como você passou pela transição? Diga seus métodos, técnicas, etc. Então, eu não passei por transição, mas o que eu faço quando eu quero mais volume, mais definição? Eu me jogo nas finalizações e ultimamente não abro mão do meu escorredor de arroz. Se você quer ver a minha finalização com escorredor de arroz, eu vou deixar aqui pra vocês, ó. Tá aqui, só clicar, a minha finalização babadeira pra volumão com o meu escorredor de arroz. Quarta pergunta: sua família e amigos lidam bem com o seu novo visual? Todo mundo adorou, super apoiou. O cabelo ondulado, 2A, 2B e 2C, como eu falei anteriormente, ele não tem muita forma, então a gente acaba meio que ali no limbo, sabe? Não é lisa, mas também não é cacheada. Então tem que ter um certo cuidado. E tem algumas pessoas que realmente acham estranho: nossa, mas esse cabelo não tem finalização nenhuma, tá meio assim, meio barro, meio tijolo. Então, conscientizar as pessoas que o cabelo ondulado existe e que diversas, mas diversas pessoas têm esse tipo de curvatura, ainda vai ser um trabalho que a gente precisa fazer, ó, fortemente. 5. Quem foi a pessoa que mais te apoiou na sua transição capilar, no meu caso, então, para ficar com os cabelos nem sempre escovados, né? Aparecer um pouquinho mais com cachos, com ondas. A pessoa que mais me apoiou foi meu marido, Leandro. Sexta pergunta: desde quando assumiu os cachos, o que mudou na sua vida? Não foi uma questão de assumir ou deixar de assumir, é uma questão de estilo, de versatilidade. Eu acho o cabelo ondulado e cacheado extremamente versátil. Eu tenho pavor de ficar todos os dias com aquele mesmo look, aquela mesma cara. Então, o cabelo ondulado, cacheado, com volume ou com maior definição, ele permite isso. Eu acho que o cabelo liso, sempre chapado, você acaba ficando muito igualzinha. Então, eu, quando quero meu cabelo liso, faço uma escova, bato um secador, e quando eu quero ele mais estiloso, eu deixo ele ficar natural ou então faço uma bela finalização. Sétima pergunta: você já sofreu preconceito por causa dos seus cabelos naturais? Como foi? Já nesse sentido, de falar: caramba, que cabelo é esse, gente? Super volumoso, não vai prender, não vai ajeitar, não vai fazer alguma coisa? Não, eu não tenho que prender o meu cabelo porque ele é ondulado. Eu não tenho que andar com o meu cabelo ou extremamente cacheado ou extremamente liso. O meu cabelo é ondulado, então vamos lá, a gente tem que assumir. 8. Você já deixou de ir a algum lugar por causa da transição ou porque seus cachos não estavam do jeitinho que você gostaria? Não, deixar de ir não. Mas eu já tive assim que fazer penteados, prender, porque não tava legal, eu não tava me sentindo bem. E independente do meu cabelo, se eu não tiver me sentindo bem, ou ele liso, ou ele com finalização, eu dou outro jeito, mas se eu não tiver legal, não adianta que com aquela cara eu não vou. Eu tenho que estar me sentindo bem. 9. Em média, quanto tempo por semana você gasta cuidando dos seus cachos? Eu não levo muito tempo, não. Normalmente eu lavo meu cabelo todos os dias. Primeiro porque eu faço natação 3 vezes por semana. Então, obviamente que no dia de natação eu lavo meu cabelo. E outra, o meu cabelo é podre de oleoso. Então eu gosto, gente. Tá muito calor, Rio de Janeiro, esse calor infernal. Então, normalmente, todos os dias,
ou dia sim, dia não, eu tô lavando meu cabelo. E aí, eu já termino de lavar, boto meu ativador de cachos, amasso e deixo secar naturalmente. Então, não levo muito tempo com isso. Eu levo mais tempo com tratamento, porque eu tô sempre tratando, fazendo cronograma capilar. Décima pergunta. Qual ingrediente natural que você mais gosta de utilizar em suas hidratações caseiras? Óleo de coco. Eu sou a louca do óleo de coco. Eu amo o resultado da umectação, então sem óleo de coco não há vida para mim. 11. Qual a sua receita caseira favorita e qual o resultado que ela dá? Então, já meio que respondi, né? Eu faço muita umectação com óleo de coco, aplico somente o óleo de coco puro nos cabelos, deixo umas 2 horas e depois enxago muito bem com shampoo e condicionador e finalizo como eu quiser. E o resultado simplesmente é um cabelo muito nutrido, brilhoso, fica lindo. A 12ª pergunta, eu vou ter que mostrar alguns produtinhos aqui. Qual o creme de cabelo que mais realça seus cachos? Gente, eu já fiz resenha aqui no canal falando desse aqui, Love Cachos Definidor e Modelador da Capsilin. Gente, eu amo isso aqui, porque já é uma misturinha pronta de ativador com a gelatina, então o cabelo fica espetacular com esse produto. O outro que eu gosto bastante é esse aqui da Salon Line, é o SOS Cachos Leve, tá? Esse aqui eu escolhi o leve e é justamente o creme que eu tô hoje na finalização deste cabelo. Eu também adoro. E a minha recente descoberta que eu não consigo mais viver sem é esse aqui. O ativador de cachos da Icaz. Gente, isso aqui mais a gelatina da Icaz, você domina o mundo. É maravilhoso. 13. Você prefere fazer sua finalização com escova ou pente? Eu começo sempre com os pentes e depois faço a fitagem no dedo e só amasso muito, muito, muito. Normalmente é assim que eu finalizo. 14. Você prefere hidratações periódicas ou cronograma capilar? Cronograma capilar, sem sombra de dúvida, porque aí a gente faz um tratamento completo. Hidrata, nutre e reconstrói. 16. Você tem algum truque para seus cabelos ficarem lindos? Na verdade, não tem um truque, não. Tem uma arma. Isso aqui nada mais é do que o umidificador da Icaz. Ele é uma aguinha que tem também um bocadinho de gel, uma gelatininha aqui dentro, que você vai borrifando no teu cabelo e amassando, o cacho volta a ficar maravilhoso, as ondas ficam mais fechadinhas, então fica tipo quase um cacho, o cabelo fica incrível. Então o meu truquezinho de beleza ultimamente tem sido esse umidificador aqui da Icaz. 17ª pergunta, diga o nome de uma crespa ou cacheada que você gostaria de ter um bate-papo sobre cabelos. Gente, a Jéssica Dantas é uma querida, uma linda, que dá super dicas aqui no YouTube, que eu mega acompanho ela. Agora, o que é a Ana Lídia? Gente, ela tem o cabelo mais lindo do mundo pra mim. Quem me dera ter aquele black maravilhoso, aquele cacho, aquele crespão incrível. Eu acho lindo demais. Então, essas duas são assim, ó, meu xodazinho, sabe? Então, adoraria poder ter uma conversa, conhecê-las pessoalmente, porque eu não as conheço pessoalmente. Eu admiro muito o trabalho que elas fazem. 18ª e última pergunta. O que você mais gosta no seu cabelo? A versatilidade. Quando eu quero volume, é só eu deixar ele mais cheião. Quando eu quero ele definido, basta eu me dedicar na finalização. Se eu quiser ele liso, eu bato um secador e pronto. Então a versatilidade do meu cabelo é o que realmente eu mais gosto. E tenho um pedido aqui. Deixe um breve recado incentivo para as meninas que querem parar de alisar e estão no início da transição. Eu acho sim, você tem que se sentir bem. Não vai por conta de modinha. Tá uma moda muito grande de cabelo crespo, cacheado, volumão. Você tem que se sentir bem, você tem que se reconhecer com aquele cabelo. Mas também, você não tem que alisar porque todo mundo alisa, porque tem essa vibe de escova progressiva, essa coisa toda. Para e pensa, quem é você? O que você gosta em você? Então, é isso que tem que ser realmente visto. Você tem que parar, pensar naquilo que você quer, qual é a sua vontade. Eu sei que muitas pessoas me preferem de cabelo liso, mas eu simplesmente estou me sentindo muito bem, pleníssima com meu cabelo ondulado, às vezes mais pro cacheado. E é isso que importa. Você tem que estar se sentindo bem, ó, aqui dentro. Que aí, a parte de fora, tudo fica show de bola. É esse o meu recado. Meus amores, gostaram do vídeo? Se gostou, senta o dedo aí nesse like, vem se inscrever aqui no nosso canal. Um grande beijo e até o próximo!